vida, vamos pro vlog de hoje. Tô iniciando aqui pra vocês nosso final de semana, né? Eu comentei com vocês que a gente foi pros meus sogros esse fim de semana. Hoje é sábado, vamos passar hoje o dia e amanhã. É amanhã no final do dia a gente volta. São agora 7:30 da manhã, saímos de casa agora. Tá um tempo de chuva, eu vou mostrar pra vocês, a gente tá viajando na chuva. E é isso, a Helena tá dormindo ainda, não acordou ainda não. Chegar lá eu mostro ela pra vocês, eu vou mostrar tudo, porque eu sei que vocês gostam de acompanhar. Sempre que eu vou, vocês pedem pra gravar, né, os dias assim no sítio. Helena, quando a gente vai, ela ama lá, porque ela se diverte, ela corre, ela brinca com os meninos. Sério, ela ama quando a gente vai pra lá. Ela brinca à vontade, então vocês vão estar acompanhando tudo aqui no vlog, tá bom? Pra vocês verem como que é. Eu sei que tem gente nova no canal, e aí eu sempre gravava quando eu ia, nunca mais eu gravei. Então dessa vez eu vou gravar e vamos aí acompanhando no vlog de hoje, tá bom? Clique em gostei, se inscreve. Me segue lá pelo Instagram pra vocês ficarem presentes e acompanhar tudo, porque eu mostro tudo lá também. E é isso, amores. Vamos aí ficar com a gente aqui no nosso fim de semana, tá bom? Vamos começar mais um vlog aqui no canal. Ó, estamos fazendo viagem de chuva, acabamos de passar aqui no pedágio, são 7:40 agora. Ó, tá vendo como que tá o tempo? Ó, chuvoso. Ó, chega a tá branco assim, sabe? Mas a gente tá indo com cuidado, se Deus quiser, tá tudo certo. E chegar lá eu mostro pra vocês, tá bom? Eu gravo mais pra vocês lá. O Marcos tá dirigindo. Ali tá a nossa mala, ó, que a gente leva aqui, porque o porta-malas do nosso carro, ele tem som, né? Então, a mala tem que ir aqui. E minha piquitinha tá dormindo, ó, minha pequenininha. Ela não acordou, gente. Eu dei mamadeira e já coloquei ela no carro e ela não acordou, tá vendo, ó? Coloquei uma cobertinha ali nela. E é isso, partiu Peruípe. I've been driving this train, years in this lane. There's no stopping this flame, 'cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed. All the squad here to play, and I've got something to say. Yeah, I work hard each and every day. I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play. Estamos chegando aqui já estamos bem próximo da cidade. Só que meus sogros moram no sítio, né? Aí fica umas meia hora ainda. Mas olha o tempo aqui, já deu uma mudada, tá vendo? Ó, olha, já tá mais um sol. Assim, não tá sol, mas já tá, né, um tempo mais aberto. Não tá chovendo, pelo menos. Ó, tá vendo? O tempo já tá melhorzinho pro lado daqui, ó. Eu não sei como que vai ser mais tarde, né? Se vai chover, mas pelo menos por agora não tá chovendo. Também não sei no sítio também como que tá, né? Se tá chovendo, se não tá. Aqui na cidade tá assim, ó. A gente entrou aqui e tá assim. Tá bom? Que chegar lá eu mostro pra vocês como é que tá no, que vai tá no sítio, tá bom? Deixa eu ver se a Helena já acordou. Ó, continua dormindo ali. Já já ela acorda, gente. Sempre quando a gente chega parece uma coisa. Ela dorme a viagem inteira. Na hora que a gente chega, ela já acorda. Quando ela acordar, eu mostro pra vocês. Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headache stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that. Vamos no sítio. Ó, quem tá aqui já? João, aqui, ó, dá oi. Oi? E eu vinha mais com um novo. Aí Marcos disse: não vá, não. Abre aí pra Helena. Abre aí, Marcos, a porta. Ah, vai no outro lado. Ô, mamãe. Oi, babão.
vamos descer? Débora, tá aí? Ui! Deixa eu mostrar ela, sabe mesmo? Olha, gente! Que linda! E sorrisada, amor! Vai tirar pra frente, hein? Gostosa! É a neném, mamãe? É? É a prima? É a prima. Dá pro prima. Dá beijo na prima. Dá um beijinho nela. Eita, meu Deus. Vai brincar com a Nicole, já? Viu, fechou, filho. Vai brincar com a Nicole? Manda a volta aí. Oi, lá. Mas ainda São Paulo é caro, né? O amigo do cara que comprou o meu. Eu vou deixar o meu benitinho arrumadinho. Olha quem tá tomando um TTzinho. Primeiro TT de hoje, né? Que ela vinha dormindo no carro, aí ficou brincando com as crianças. Aí tá tomando TT, né, mamãe? Pra ir brincar de novo. Hoje, graças a Deus, não tá chovendo. Ó, eu coloquei a mala aqui, ó. Só que eu vou colocar ali no chão, né? Eu coloquei aqui só pra tirar umas coisas. E aí vou colocar ali embaixo. E vou gravando aí pra vocês, né, mamãe? Quer mais não? Vamos brincar um pouquinho? Chegou um macaquinho aqui, ó. Mostrar pra vocês. É por aí, é? Olha ele aqui, ó. Ah, tem um aqui. Eu não tinha visto esse, não. Olha que lindo. Vai comer banana, gente. Eles vêm aqui no meu sogro todo dia, ó, comer. Safado. Virou da família já. Dá, Helena, pra ele, mamãe? Dá, mamãe? Eita, mamãe. Olha, gente, que fofo. Meu Deus. É uma fêmea, é? Essa é uma fêmea. Ó, oh, gente, é uma fêmea. Ela vai embora. Vai, Helena, dá logo a banana, senão ela vai embora. Tá. Dá pra ver, Marcos, ela aí? É um macho aí? É um macho esse aí? Ó, oh, gente. Comendo. Aí ela como vai embora? Ou vem fica por de aí? Manhã. Oh. Se deixar ela come? Come. É. Ih, que safada. Tá comendo, Marcos? Tu viu, mamãe? Que lindo, né? A cara dela. É o que é isso? Que é isso? Que é isso? Tacá comendo banana. Tá comendo banana? Tacá comendo banana. Tá aí, Marcos, ele? Quer dar banana pra ele? Não, eu tenho medo de morder. Esse aqui. Olha aqui, tem um bem mansinho aqui. Comeu? Ah. Esse aqui a Helena deu na boca dele, na mão, na, segurou na mão e ele comeu. Ele mija uma pessoa, é? É o que o Marcos tá dizendo? Olha que a mãe não, tá de bucheio. Olha, eu tô com medo. Tô com medo de chegar muito perto e ela fazer alguma coisa, mijar em mim. Olha. É isso, gente. Ela vai ficar aí comendo. Eles vêm aqui direto no meu sogro. Tem mais um ali, só que não dá pra ver. Ó. Eu fiquei com medo dela me mijar. Tu gostou do cacaco? Ó, limpo a boca. Mostrar o outro pra vocês. Minha sogra vai tentar dar alguma coisa aqui, ó. Isso é o que? Pão, é? Ó, ela ali, ó. Toma. Ela é mais assustada, essa daí, né? É um macho, essa aí? Ele é estranho. Cadê a fêmea? Tá lá no outro pé. Olha ela ali, ó. Eu acho que ele é. Ele tá cabreiro, ele tem medo. Só tem dois, é? É. Eles são um casal, será? É. Marido e mulher? Aquele lá é um macho. Morreu. Ele não fica, né? Ele é terrível. Agora a fêmea é bem mansinha. Eu filmei ela bem muito. Ela ainda deu até banana na boca dela. Tá pra lá também, naquele mesmo pé. Helena, olha lá ela, olha lá ela lá, lá em cima, subindo lá, ó. Ah, é lá. Ó. Vem embora, filho.
Foi embora, mamãe, o cacaco. Depois eles voltam. Tu gostou de ver o cacaco, mamãe? Da hora, né? É, vamos andar na mata lá com a vovó, vamos? Vou mostrar pra vocês aqui, Marcos vai ali ver se consegue dar uma pescadinha só pra... pro hobby mesmo, só pra passar o tempo. Vamos por aqui, ó, mamãe. Vem. Helena tá levando o arrozinho pra jogar lá pros peixinhos pra ver se... Né, filho? Vem a peixe, né? Pra ver se pega. Quem é que tá nesse carro? Ele tem pra onde? Vou mostrar pra vocês lá. Isso aqui é a casa do vizinho, ó, gente. Aí tem piscina. Helena foi feita nessa piscina aqui, ó. Só que tá suja, né? Ela, como não tá sendo usada, ó a cor que tá. Tá vendo só que meu sogro cuidava, deixava bem limpinho. E a Helena foi feita aqui, tá zoando. Brincadeira. Se tivesse limpa, a gente ia usar, né, Ron? Porque tá muito suja. E meu sogro acho que não cuida mais, porque a casa não é dele, né? A casa do meu sogro é lá. Aí aqui é vizinho, tá vendo, ó? Tem muito lama, ó. Ixi, Maria, eu tô mais de meia ainda. Vocês queriam acompanhar, então eu tô mostrando tudo, tudo. Agora são, acho que umas meio-dia, mais ou menos, por aí. É... Minha sogra tá organizando almoço. Deixa eu tirar essa meia aqui. Ai, me espera. Deixar aqui, quando eu for me lembro de pegar, Marcos. Tá. E aí minha sogra tá fazendo almoço, minha cunhada vai vir pra cá, né? Meu cunhado foi pegar ela lá no meu carro, na casa dela. Enquanto isso, a gente vai no riozinho aqui. E eu vou mostrando tudo pra vocês, tudo, tudo. Hoje é os parabéns do Joãozinho, né? Que a gente vai cantar parabéns pro Joãozinho. Então vocês vão vendo tudo aí no vídeo, tá bom? Vamos lá, a Helena tá ali na frente, ó, com o Marcos. O cachorro também veio, Carlão. Tá muita lama, ó. Muita lama. Eu até tirei minha meia, que eu tava de meia por causa dos mosquitos. Gente, tem tanto mosquito aqui, tanto, tanto. Aí a gente fica de meia, mas eu tirei, né, por causa da lama. E a Helena tá... É, vocês querem ver aqui como que é quando a gente vem? Então vamos embora, ó. Helena com a bota, ó. Não, não tem lama que seja problema pra Helena, porque ela tá com a bota firme e forte com a bota dela. Não suja nada. Vai. Não, atolou, não. Mamãe. Não, é botinha, bora. Vamos, não molha não, vamos. É lama, bora. Meu Deus do céu. Ei, meu Deus, essa não é do sítio não, viu? Aí, ó. Esperando não, tá vendo? Primeira pesca de Helena, tá jogando. Ai não, mamãe tá só caindo no mato. Não tá nem chegando lá o arroz. Aqui, ó. Vai pegar aqui. O Marcos veio dizer que veio pescar aqui, né? Só pra. Cuidado. Cuidado, vai não quer entrar nessa água gelada, não. É, vai buscar você lá, não. Mesmo vai pegar um aqui, vamos ver? Que é isso? É arroz, mamãe, pros peixinhos, né? Cuidado, tá? Tem muito espaço, Marcos, ali ainda, não tá nem perto. Mamãe, pode jogar um pouquinho? Pode. Pode? Pode. Pros peixinhos? Posso jogar, amor? Pode. Eles vêm? Uhum, tá vindo. Agora a gente vai voltar. A Helena já tomou rumo, já foi embora. Que ela tá agoniada pra ir embora já também. A gente vai pra casa. Vamos? Depois tu vem de novo. Tu quer pegar o quê? Nem tem peixe aí? Vou mostrar pra vocês. Ó, o mosquito me pegando já. Ó, sangue, ó. Sangue, ó. Tá vendo? Ó. Tem mosquito, já tá saindo sangue meu pé já. Vamos pra casa, chegar lá eu gravo mais. Ah, volta, então vamos levar nós e você volta. Mosquito pegando já, chegar lá passar repelente. Vou trocar aqui a roupinha de Helena, né? Porque daqui a pouco é o parabéns do João. Aí eu vou colocar uma roupinha de calor nela que esquentou. Tá bem quente, aí eu vou escolher aqui. Vou trocar a fralda dela também, né? Porque já é a mesma fralda desde quando a gente chegou. E vou vestir uma roupinha bem bonitinha, ó. Já que é o parabéns dele, né? A gente vai tirar umas fotos, ó. Vou vestir shortinho. É o bicho? E essa blusinha, ó, que eu trouxe. Vou mostrar quando ela vestir pra vocês verem um conjuntinho.
Helena já tá aqui almoçando, ó, o arrozinho, carne, né, filha? Já tá aqui papando já. Olha aqui como é que tá as coisas, ó. Comida, arroz e carne. Marcos, pega uma faca lá pra cortar isso aqui. É batata de cenoura aqui, ó. Aqui é batata de cenoura. Então vai almoçar. Vai comer a sua comida, João. Só, professor. Senta aqui, ó. Dá pra mim também? Só. Que gostoso. Come, agora você. Agora você. Sente, vai. Deixa eu pegar pra você. Nem come, nem deixa ninguém dar. Hã? Ela nem sabe comer, nem deixa ninguém dar pra ela. Deixa te ajudar, nem papai? Ela não deixa, não, tia. Ela chega assim na boca dela, ela põe a língua, onde ela vai tudo. Ela não deixa nós em casa, tá? Ela ainda tá ali quase dormindo, o Marcos tá comendo. Uma festa no dia, já começa um dia antes. O povo tá tudo aqui, ó. A família toda aqui, ó. Tudo comendo, o povo que come. Esse daqui já tá no segundo prato, já. Eu entrego. O aniversariante tá ali, chorando. Só chora. Só chora o aniversariante. Parabéns pra você. Vou me despedir aqui do vlog. Amanhã é domingo e eu espero que faça sol pra gravar pra vocês, né? Pra continuar aqui o vlog. E é isso, aí eu gravo o nosso dia de amanhã aqui pra vocês acompanharem, tá bom? A gente já vai dormir porque já são meia-noite. Tomei banho, ó, troquei de roupa. Coloquei outra roupa. O que foi? Abre aí, Marcos, pra ela. E é isso, gente. Eu me despeço daqui hoje e amanhã eu tô de volta aqui pra gravar pra vocês o domingo, tá bom? Um beijo. Até já já, né? Porque eu vou tentar levantar pelo menos umas 8 horas da manhã pra aproveitar mais, tá bom? Um beijo e até amanhã.